E aí, buzineiro amigo, beleza? Olha aqui, ó, a gente tá fazendo uma instalação aqui, ó, já finalizando, de uma marítima num polo, cara. Volkswagen, carro legal. Todo equipado lá dentro, olha que bonito. Ficou diferente, hein? Foi colocado o botãozinho adicional, nosso amigo Luan, buzineiro profissional. Vai dar um toquinho aí pra gente, vamos ver. Viu como fica forte, cara? Tá aqui, ó, motorzinho acoplado, aonde? Galera, ali, ó. Parafuso da bateria, é só tirar e fazer uma chapinha. Não fura, não faz nada. Usamos esse daqui também. Tira ele, põe no lugar. Boca virada para baixo. Relezinho, fusível. E tá lá. Mais uma buzina instalada bem bacana aqui para você. Toca aí! É isso aí, precisou de buzina? Chega aqui na só buzina.